Oi. Onde é que vais com tanta pressa? Tô, mãe. Vou ver se deixa aqui arranjo um trabalho. Ah, que bom, meu filho. Pronto, pois é. Deus te abençoe, hein? Sim. Vai com cuidado. Ok. Vá, boa sorte. Sim, com certeza. Mas não, no momento não temos. Tá, ok, Manuela, obrigada. Até à próxima, com licença. Boa tarde. Senhora 24, por favor. Bom dia. Bom dia. Eu vim à procura de trabalho e eu usei qualquer coisa. Eu já o teu currículo. Um currículo? Por acaso não tenho aqui. Ok. E mora onde? Vivo na Rentela. A Rentela? Sim. E no momento temos as vagas todas preenchidas. Está a vir numa outra oficial. Pode ser. Mas e o trabalho? Não procura nada. Já vi como eu estou a dizer, tenho que aguardar, como toda a gente aguarda, é por senhas. 25, por favor. Obrigada, boa tarde. Até à próxima. Senha 25. Estou sim. Sim, deixe-me, preciso andar. Vou por aí a procurar. Fica, não chora. Quero assistir ao sol nascer, ver as águas dos rios correr, ouvir os pássaros cantar. Olha, eu quero nascer. Vai lá, mas me compre este medicamento para mim, faz favor. Preciso andar, vou por onde morres? Rita, não chorar. Se alguém por mim perguntar, diga que eu só vou voltar depois que me encontrar. Quero assistir ao sol nascer, ver as águas dos rios correr, ouvir os pássaros cantar. Eu quero nascer, quero viver. Deixe-me, preciso andar. Vou por aí a procurar. Pra não chorar. Deixe-me, preciso andar. Vou por aí a procurar. Sorrir pra não chorar. Deixe-me, preciso andar. Vou por aí a procurar. Sorrir pra não chorar. Puta, puta, puta. Já vou. Não? Não? Leva para cima, né? Já vou. Tu estás no fogo. Só leva isso na sua casa. Já? Não tem isso. Vai lá, meu. Thank you.
Sim, mãe. Yeah. Onde é que saís com o senhor todo? Ah, isto foi um senhor aí que estava a fazer as mudanças. Ele pediu-me ajuda, então eu ajudei. Depois ele me deu aí 50 euros. Aquele dinheiro ajudou mesmo a minha mãe, meu. E foi um trabalho tão fácil. Eu acho que ela nunca ganhou 50 euros em apenas uma hora. Tenho que voltar a falar com aqueles gajos para ver se vai haver mais alguma cena aí. Tem que ser mesmo. Então, hoje não tens aí nada para mim? É, a mesma cena do outro dia. Café? Já, só isso. Vais lá com a Não pode ver a tirar o pacote. Mesmo na hora. Só isso. Está-se bem então. Vou lá já.